Olha aqui, gente, olha essa chuva, olha que chuva forte. Chegou a derrubar o carro, esse pé de coco, olha lá. Olha lá, saiu até um cacho, ó. Com 2 cocos, ó. Tão forte que foi a chuva aqui em casa. Olha lá no corredor. Bastante vento, chuva forte. Meu pé de casamanga, ó. Pra ele é ótimo, né? Mais uma florida, ó. Tem 3 casamangas com mais uma florida. Olha o tanto de casamanguinho ali, ó. Tá vendo? Pra ele é bom demais, ó. Olha a chuva. Chuva boa, mas essa foi bem forte, viu, gente? Ó. Olha meu pé de babosa. Agora tá indo depois que eu replantei, ó. Tá só fresca. Meu pezinho de rosa do deserto, eu ganhei meu irmão. Agora tá aí, mudei de lugar. Ele ficava ali na lavanderia, tirei da lavanderia, coloquei ali. E ó, vou pegar esse coco aqui e aquele outro coco ali. Ver a água dele com minha castanha. Fica cheio de coco, ó. Tem um aqui, outro aqui, mais outro lá, outro carro do lado de lá, mais uns 2 carros do outro lado, ó. Também com coco. Olha que chuva bem suave. Foi forte, mas graças a Deus agora tá bem mais fraquinho, diminuiu bem. Molhou tudo aqui, ó. Foi água até lá. Tão forte que foi. Né, princesa da mãe? Né, linda? O que foi? Hã? Não? Olha aqui, mãe. Meu amor. Olha aqui, mamãe. Lila. Olha aqui, mamãe. Gente, é isso aí que eu tô gravando hoje só pra mostrar esse pouquinho pra vocês, essa chuva abençoada, bem uma chuva muito forte, mas graças a Deus agora tá menos, ó. Tá bem? Diminuindo bem, mas graças a Deus Deus mandou uma chuva forte, mas tá bom demais. Deus sabe o que faz, né? Olha aqui. Então tá, gente, se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like, se inscreva, dê o tapete lá no varal, ó, molhando de novo. Por mais que tá no cantinho, a força de vento molhou tudo, ó. Água da calha, tem a calha aguentou lá, ó. Tão forte que já foi. Ó, acabando a energia, piscando. Piscou, ó. Piscando a energia, acabou. Agora estamos sem energia, mas tá bom. Pelo menos Deus abençoe com essa chuva maravilhosa, né? Tá precisando. Então tá, gente. Beijo. Fiquem com Deus. Ótimo final de semana a todos vocês. Ó, gente, ó. Tá chovendo aqui, tá caindo pedra de gelo, ó. Ainda bem que eu enfiei o carro aqui perto aqui da com um creplan aqui, senão eu ia arrebentar tudo no meu carro.